Rodoviária de Almerim. Galera chegando de Belém até Almerim. Estão indo em direção a Santarém. Esse é o bar Rodrigues Alves. Esse é o pessoal esperando para embarcar. Deve ser queijo de porco. Só chega com suas malas. Acabei de falar. Estamos ali no barco da Previdência, só que tá escuro, não dá pra ver. O pessoal já está em suas redes, embarcando. Para o pessoal em rede. Tem a galera aí que tá curtindo a viagem, que deve ser turista. E até a próxima.